O Rio Grande do Sul possui a maior área plantada de nogueira pecã no Brasil e em 2021 deverá alcançar a marca recorde de 4.500 toneladas de fruta colhida. Vamos ver como os agricultores e especialistas estão avaliando a safra atual. O produtor Ezequiel Garski começou a produzir nós pecã há 16 anos em 2 hectares no município de Cachoeira do Sul. Esse ano espera colher duas toneladas por hectare. Então eu consegui ainda ter no ano passado uma produtividade em torno de 1.300. Esse ano então é 2021. Usei um pouco de irrigação, mas já no geral o clima ajudou. Vai ter uma produtividade, eu acredito... Que maior, eu estou apostando em torno de 2 toneladas, 2 toneladas e 200 por hectare esse ano. É, porque eu tenho observado tem árvores aí com excesso de peso, está quebrando os galhos. E a safra 2020-2021 deve alcançar a marca recorde de 4.500 toneladas de nós pecar no estado, superando a safra anterior, quando foram colhidas 4.000 toneladas. A família Testa, de Anta Gorda, também está investindo na Nogueira. É uma paixão que eu tenho desde criança. Começamos plantando a 10 metros, espaçamento de 10 metros de distância. Hoje vemos que é uma coisa muito, ficou muito perto. Trabalhamos hoje com 15 metros de distanciamento. E a gente tem outras coisas também, a gente está trabalhando em outras... outras. Hoje a gente trabalha bastante com consórcio, né, até que a Nogueira não fecha a área, com milho você... Quando não dá uma de certo dá outra. Não dá outra e agora né? esse ano tem uma produção boa de nozes, então a gente está contente pela produção. Mas a gente tem um pouco de preocupação pelo mercado, que é, aqui, aqui não. Esse não... ano um ano de safra cheia, né? A gente tem medo sem até a exportação, né, para fora, que vai sobrar produto aqui, né? O preço vai cair bastante. Dizem que para exportação tem que ter quantidade e esse ano tem uma quantidade. Tá, esse ano foi um ano que o clima ajudou bastante, né? Esse ano não apareceu muitas doenças, eu acho o ano muito bom, né? Produção nem se fala, então lá em cima. E o mercado também é a preocupação do presidente do Instituto Brasileiro de Pecanicultura, o IBPCAN, Demian Segato da Costa. Crescemos ano a ano em área implantada e produção, sendo considerado fundamental para a competitividade do setor que cresçamos não somente em volume produzido, mas também que elevemos a produtividade por hectare. Ao mesmo tempo, em que entreguemos ao consumidor no Brasil e no exterior um produto de qualidade. Para que isso ocorra, é essencial o uso de boa técnica, desde a escolha e preparo da área, passando por mudas de boa qualidade, boa genética, manejo nutricional e de pragas, irrigação e os devidos cuidados com colheita e pós-colheita. Clayton Valawer da empresa Pecanita de Cachoeira do Sul, que produz nas pecan há mais de 50 anos, fala como é possível agregar valor à produção. Acreditamos que esse ano vai ser uma colheita de grande produção em geral, todo o estado acho que está passando pelo mesmo processo e nós como na Pecanita. Uh, temos uma colheita muito grande pela frente a gente vai ter bastante trabalho em cima disso nós somos aqui estamos localizados no município de Cachoeira do Sul onde é o maior pomar do Brasil com agroindústria enfim é um pomar que já vem de um processo de mais de 50 anos hoje temos em torno de 650 hectares plantados com expansão até mil então Cada ano a gente vai, junto com o nosso viveiro, nós vamos implantando cada vez um pouco mais de área. Né? Nós acreditamos no negócio da Nogueira Pecan, já estamos há muito tempo nesse processo e nós acreditamos que ele, além de ser um bom produto saudável e onde tem um grande apelo de consumo nesse sentido, também é uma grande oportunidade para o pequeno agricultor familiar que queira ter uma renda extra dentro de sua propriedade. Precisamos dizer né, a importância desse seminário né, para o setor, um setor que vem crescendo muito aqui no sul do Brasil. E para tratar de questões de qualidade de mercado para a Nos Gaúcha, foi realizada a sexta edição do Seminário da Cultura da Nos Pecan. O evento online reuniu especialistas que falaram sobre a qualidade e boas práticas de produção e de industrialização para a adequação das exigências de mercado e sobre o mercado para nós pecan no Brasil e no, e no mundo. Tenemos Unidos reunión en Brasil en donde los compradores principales van a descarcar completamente las nueces y van a vender la mitad entera o los trozos